Geralmente eu não consigo fazer isso. Fica até alto. Ai, eu não consigo ficar cala parada no bomb, cara. Ó, tá dronando a escada Vipes. Vê a câmera de baixo aí que morreu, por favor. Fica nem do lado aqui, mano, nem do lado. Dá pra você pegar o cara do rapel. Tem cara telhado, tem cara teto também, cara teto. Caiu, vai, mala. Vai, vai! Muito bem. Vamos lá. O que a gente quer? Cozinha. Ah, não, gente. Eu peguei alguma coisa que eu tô jogando que eu só não tô sabendo clicar, não. Impossível achar essa câmera. Tem rosa, tem rosa. Dois rosas já. Atrás do balcão e no sofá. Oi, mãe. Obrigada. Deitado aqui, ó. Obrigada, mãe. Levantou. Fica no teto, tá, mano? Fica no teto. Gostoso. Tem cara no sofá redondo, já. Cozinha 1, tem cozinha 1. Estamos junto. Isso é uma sniper? Vocês viram isso? O cara tava 7 palmos de cara. Pau na cara. Pau! As coxinhas. Entrou já na porta. Entrou bomba, foi meu bomba, dois caras. Janela da cozinha tava aberta, cuidado. Não,
Daí eu tenho o carro. Tá entrando, tá na porta aqui a Yana. Tá bem. Tá parada aqui, ó. Abrindo. Boa. Tem dois caras aqui, ó. Dois caras no ping. Dois caras no ping 4. Mais um. Sai. Porra. Recepção. Porta recepção. Entrou. Tá na porta de novo. Tá. Boa. Você vai pedir o que? Coxinha? Tem um cara bem curioso, mano, mano. Tá junto, tá junto. Olha meu drone aqui na escada branca, Ash. Tem dois caras ali. Ah, vai tomar um c... caiu. Porra. Deus, sai daí, mano. Tem dois caras embaixo aí, cara. Eu vou pegar a minha mão. Ó, tô aqui no... Tô no aquário já, hein. Quero dois embaixo. Quero dois caras embaixo. Porra. Tu tem como estourar isso aqui, não, né? Não, só tô não. Não. Um tá azul. Azul, velho. Ué? Aí ficou suave. O azul tá miado, velho. Ele vai as patas pro direito ainda. O rosa tá atrás do sofá. Aí, esse sofá aí, pra esquerda. Valeu. Que sofá, gente? O que é que deve ser bug? Ah, meu rapel sempre foi bugado. Meu rapel, ele, sabe, não funciona. Eu tento muito, mas não vai. Tem bar rosa, hein? Mano, mas o então redondo, um de vida no redondo. Bom, desisti daqui, né? Essa é a realidade. Mas eu já tenho, mano. Dá pra fazer. Por onde você tá indo? Smoke muito miado. Smoke no banheiro aí, Yana. Vai lá pra dentro do banheiro. Tá indo, mano. Tá com o HP ali. Faz a bomba, Ribana. Esse cara, mano, tem um cara fora, mano. Esse aí é um cara aí. Ele fica de cima, ô. Os dois caras muito miados, os dois últimos caras miados. Os dois muito miados. Deixa com você aí, peraí. Tá indo pra ele, mano. Tá indo na porta mesmo lá. Não sei se tá, não sei. Eu tô dando desse. A gente vai plantar. Ó, tô plantando marcação, ligação aí, hein. Boa. O mouse é 25 de vida, tava em cima, mano. Tá miado aqui. Vai, velho! Ah, eu sou um idiota, né? Jogou nice, eu fui um idiota ali. Valeu. Gostou? É bom? Faltam 2 pontos pra subir.